Oi, gente, tudo bem? Gente, estou aqui no meu banheiro. Que eu vou tomar meu banho agora. E muita gente me pergunta como que eu faço para cuidar do meu cabelo depois de usar a Select One da ProHal, né? Que deixa o cabelo bem brilhoso, bem macio, alinhado. Muito maravilhoso. Que as pessoas até perguntam, né? O que, que a gente está usando. Não basta só usar a Select One. Você continua com os cuidados depois. E eu uso, gente, ó, o shampoo Select Care, também da marca ProHal. Uso depois do shampoo a máscara e depois eu uso o condicionador. Então, eu vou filmar para vocês, porque muita gente tem dúvida relacionada a isso. Então, eu vou mostrar como é que eu faço passo a passo. E é um cuidado que você pode fazer diariamente. Eu geralmente lavo meu cabelo diariamente. Então. Eu uso esses produtinhos aqui que vendem lá na loja ProHAL. Então você pode comprar a sua Select One e já compra esse kit junto. Vale muito a pena, vocês não vão se arrepender. mostrando de pertinho para vocês. Se eu posso dar uma dica, é que vocês comprem a Select One já com esse kit junto, que foi o que eu fiz. É, eles vendem lá separado, só o shampoo, só o condicionador, né? Só a Select One, mas eles também vendem a Select One junto com essa linha Select Care, que na minha opinião é a melhor escolha. Por quê? Porque quando você usar a Select One, depois você já começa a usar a linha Select Care. Se depois você for comprar, né, você vai comprar, eles vão postar no correio, até chegar para você, você vai acabar utilizando outro shampoo no seu cabelo, é, ao invés de usar a linha Select Care. E aí, né, aquele aquele resultado incrível com a Select One, vai sair rápido se você ficar utilizando outro tipo de shampoo, outro tipo de condicionador. Então esse aqui é o ideal, esse aqui é o indicado, né? Select Care, gente, tem óleo de coco, colágeno hidrolisado, ácido lático e ele promete hidratação profunda e brilho intenso. Aí a o brilho intenso, quando você passa Select One, você já percebe, mas esse brilho vai saindo se você não utilizar, né? É, o shampoo do a máscara certa depois de ter usado a Select One. Então, na minha opinião, é fundamental que você tenha esse produto na sua casa se você for utilizar a Select One. Né? O shampoo, eu passo o shampoo, aí com as cutículas do cabelo abertas, né? Eu passo a máscara, que tem as mesmas coisas do shampoo, tá vendo? Gente, e é muito cheiroso, tem um cheirinho de coco sensacional, eu amo tudo que tem cheiro de coco. E você finaliza, né? Fechando suas cutículas com o um condicionador. Cara, não tem erro. O cabelo fica muito, muito, muito incrível. Luma, então, por que, que eles vendem separado, né? Primeiro, porque nem todo mundo tem dinheiro para comprar o kit Select One mais Select Care né? Segundo que às vezes a pessoa quer comprar, né, só a Select One e depois vai comprar o kit Select Care e tá tudo bem. É só uma dica que eu tô dando mesmo. E, por exemplo, o meu shampoo com certeza vai acabar mais rápido do que o meu condicionador, porque eu uso muito shampoo. Eu passo shampoo duas, às vezes três vezes no cabelo, né, para lavar bem, porque eu tenho a raiz oleosa. Então, o meu shampoo vai acabar antes. Com certeza. Então, não tenho necessidade de voltar lá e comprar um kit inteiro dos três, sabe? Eu vou voltar e vou comprar só o shampoo. Então, por isso, é fundamental que eles vendam também o um produto separado, certo? É, outra coisa também, o shampoo e o condicionador são tops, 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 tops. Mas muita gente pode querer comprar somente a máscara, né? Porque a máscara, gente, Luma, não posso comprar o kit com os três. Só posso comprar um desses três produtos aí. Qual você indica? Com certeza a máscara. Com certeza a máscara dá um boom, que vocês não têm noção. Mas eu acho que é muito bom preparar o cabelo lavando com o shampoo correto também e finalizar com o condicionador correto. Então, se vocês podem comprar os três, ótimo, maravilhoso. Se vocês não podem comprar os três, compra só a máscara. Mas tomem muito cuidado com o shampoo que vocês vão usar. O shampoo também acho fundamental, gente. Compre o shampoo e a máscara, se você puder. É, já que, né, caso você não possa comprar o condicionador. Porque o shampoo é o que mais faz é, acabar com aquele efeito incrível da Select One o shampoo que você fica usando depois no seu dia a dia, sabe? É, shampoo, gente, tem que ser muito bom pra, pra não atrapalhar as coisas boas que a gente faz no cabelo. A gente cuida tanto do cabelo, mas a gente mal sabe que a maioria dos shampoos. É que estragam o nosso cabelo, né? Acaba tirando aquele brilho, acaba tirando é, o efeito maravilhoso que a Select One dá no nosso cabelo. Então, a ProHal, pensando nisso, criou uma linha só pra isso, cara. Então, a gente tem que aproveitar. Eu não lembro se tem na versão maior, mas se tiver. Se joga, se joga. Ainda mais se você vai ser uma pessoa que vai estar sempre utilizando a Select One, né? Retocando a raiz e tal, você vai estar sempre utilizando a Select One. Então mantenha sempre na sua casa essa linha Select Care. Ah, aluno, eu queria também usar outra coisa. Vai lá na ProHAUL que eles têm também outras máscaras maravilhosas que vocês podem usar. Não tem erro, gente. Se vocês comprarem a Select One para passar no cabelo, é, essa linha Select Care não tem erro. Porém, se você, ah, tô achando que meu cabelo enjoou, sei lá, quero mudar. Vai lá e compra outra coisa dessa marca. Porque a marca já faz pensando nisso, sabe? Então a melhor coisa, tem de tudo lá nesse site. Temos cupom Luma10 e tem de, de tudo: tem produto de reconstrução, tem pro, produto de nutrição, de hidratação, tem tudo. Então vocês podem variar também nos produtos ProHal é, para cuidar do cabelo de vocês, é, utilizando, né? Quando vocês utilizarem a, utilizarem a Select One, assim como eu. E assim vocês vão ver que vão prolongar o efeito da Select One no cabelo de vocês. Lembrando, gente, que na ProHall não vende só produtos para quem tá usando Select One, não, tá? Tem produtos para cacheada, tem produtos para quem quer fazer o cabelo crescer. Tem muita coisa lá. Vai no site e se joga. E é um site super confiável, uma marca reconhecida há anos aí no mercado há anos, que eu indico, né? Então vale cada centavo. Super indico real. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, gente, porque olha, eu amei. Olha, gente, finalizando o vídeo da Prohal, dos produtinhos que eu usei da marca Prohal. Nem tá muito claro o dia, porque já tá anoitecendo. Tava esperando o cabelo secar naturalmente, né? Sem precisar passar chapinha nem nada para vocês verem. E olha como ficou, eu tô dentro de casa. Olha esse brilho, bem soltinho, macio. Ó... Então, pro seu cabelo ficar bonito mais tempo depois de usar a Select One, o segredo é esse. Compre o Kit Select Care. Essa dica não dou pra qualquer um, não, hein? Não sai dando essa dica para todo mundo, não, hein? Sensacional! Ó! Oh. Brilhoso, alinhado, macio. Sensacional! E é isso, vocês podem usar diariamente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau!